Bem-vindo ao canal Psicologia e Comportamento Humano. Aqui, exploramos o universo da psicologia e o comportamento atual da sociedade, ajudando você a melhorar suas relações e a entender melhor a mente. Se você quer dicas práticas para se desenvolver e criar conexões mais profundas, está no lugar certo. Vamos juntos nessa jornada. Você já reparou como algumas pessoas parecem capturar instantaneamente a atenção de todos ao redor? Há algo nelas que nos faz querer saber mais, uma aura de mistério que desperta curiosidade. Mas o que é, exatamente, que torna uma pessoa misteriosa e interessante, especialmente quando falamos de atração? Hoje, vamos explorar como cultivar essa qualidade, mantendo um certo mistério que pode aumentar o interesse de uma mulher sem precisar jogar joguinhos. No mundo dos relacionamentos, um dos maiores desafios enfrentados por homens é o de manter o interesse de uma mulher ao longo do tempo. Em meio à competitividade e à complexidade da atração humana, uma das abordagens mais eficazes que pode ser utilizada para aumentar o interesse de uma mulher é a criação de um ar de mistério. Neste roteiro, vamos discutir em profundidade como ser misterioso sem recorrer a jogos mentais, uma prática que pode desgastar qualquer relacionamento. Ser misterioso é uma arte. Não se trata de ser evasivo ou criar confusão, mas sim de cultivar uma atração natural que surge da curiosidade e da intriga. Quando se fala de mistério, estamos nos referindo a uma qualidade que atrai sem revelar tudo de uma vez, uma maneira de deixar a outra pessoa querendo saber mais. Em contraste, jogar jogos mentais implica manipulação e controle, o que não cria conexões autênticas e saudáveis. Portanto, o objetivo aqui é mostrar como você pode usar o mistério de forma saudável para gerar interesse e conexão de uma maneira honesta e respeitosa. O conceito de mistério. Antes de qualquer coisa, é essencial entender o que realmente significa ser misterioso. Muitas vezes, esse conceito é mal interpretado como sendo fechado, inatingível ou até mesmo desinteressado. No entanto, a essência do mistério, no contexto de relacionamentos, reside em ser fascinante e imprevisível, mantendo um certo grau de reserva, sem se mostrar completamente desde o início. O mistério está enraizado na curiosidade. Quando você não revela tudo sobre si mesmo de imediato, desperta o interesse natural de querer saber mais. Isso funciona no nível psicológico, pois as pessoas tendem a valorizar mais aquilo que não conhecem completamente ou que precisam investir algum esforço para descobrir. Ser misterioso, portanto, não significa esconder-se ou ser inacessível. Pelo contrário, trata-se de revelar partes de si aos poucos, como camadas que se desdobram conforme o relacionamento avança. Essa abordagem incentiva a outra pessoa a investir no processo de descoberta, aumentando o nível de engajamento e curiosidade. A importância do mistério na atração. O mistério é uma ferramenta poderosa na atração por várias razões psicológicas. O cérebro humano é naturalmente atraído por coisas que não pode entender completamente. Quando alguém parece previsível ou fácil de entender, o interesse tende a diminuir. Por outro lado, quando há aspectos de alguém que ainda não foram completamente desvendados, o interesse e a curiosidade aumentam. A mente humana adora resolver quebra-cabeças. Quando você mantém um certo grau de reserva, desperta a necessidade natural de descobrir mais. Essa sensação de ainda não saber tudo sobre alguém alimenta a vontade de continuar interagindo com essa pessoa. Além disso, ser misterioso mantém as interações emocionantes. Se você revelar tudo sobre si mesmo em um encontro ou nas primeiras conversas, pode acabar removendo a emoção da descoberta, tornando a dinâmica monótona rapidamente. O mistério mantém a chama da curiosidade acesa e o interesse em alta, evitando os jogos mentais. Ao falarmos sobre mistério, é crucial diferenciar isso de jogar jogos mentais. Jogos mentais envolvem manipulação emocional e geralmente criam uma dinâmica tóxica, onde uma das partes tenta controlar ou manipular a outra para obter uma vantagem. Este tipo de comportamento pode envolver desde o uso de táticas como sumir para gerar interesse, até manipular sentimentos para manter a outra pessoa insegura ou confusa. Jogos mentais, no entanto, são insustentáveis e prejudiciais. Eles não criam conexões genuínas e duradouras,
mas sim relacionamentos baseados na incerteza e no desequilíbrio emocional. Eventualmente, essas dinâmicas levam à frustração e ao desgaste. A verdadeira arte do mistério, por outro lado, é honesta. Você não está tentando manipular ou controlar a outra pessoa. Em vez disso, está criando um processo natural de descoberta, onde ambos os lados estão envolvidos em uma exploração autêntica e gradual. Isso é fundamental para a construção de relacionamentos saudáveis e duradouros. Como ser misterioso de forma natural? Agora que entendemos a importância do mistério e a necessidade de evitar jogos mentais, vamos explorar como ser misterioso de forma natural. Aqui estão algumas estratégias que você pode adotar para manter esse ar de mistério sem recorrer a manipulações. 1. Não revele tudo sobre você imediatamente. Um dos maiores erros que muitos cometem ao tentar conquistar alguém é a pressa em contar tudo sobre si mesmos. Embora compartilhar detalhes pessoais seja importante para criar intimidade, é fundamental entender que menos é mais nas fases iniciais de um relacionamento. Ao conversar com uma mulher, resista à tentação de contar imediatamente tudo sobre sua vida, suas conquistas, seus desafios ou suas ambições. Em vez disso, compartilhe informações de forma gradual. Dê apenas o suficiente para gerar interesse, mas deixe partes importantes de fora para serem descobertas mais tarde. Por exemplo, se ela perguntar sobre seu trabalho ou suas paixões, você pode responder de forma sincera, mas sem mergulhar profundamente em todos os detalhes. Algo como, eu trabalho na área de tecnologia e adoro o que faço, mas também tenho outros interesses que me mantêm ocupado nos finais de semana, cria uma abertura para ela querer saber mais no futuro, sem revelar tudo de uma vez. 2. Seja autêntico, mas seletivo. Ser misterioso de forma eficaz não significa criar uma imagem falsa ou esconder quem você realmente é. Pelo contrário, é sobre ser autêntico, mas escolher com cuidado o que você compartilha e quando. Muitos acreditam que, para serem interessantes, precisam exagerar suas histórias ou adotar uma persona que não reflete sua verdadeira identidade. Esse comportamento, no entanto, geralmente soa falso e pode afastar as pessoas. A verdadeira chave é ser você mesmo, mas manter certos aspectos da sua vida em reserva, revelando-os apenas quando for apropriado e a confiança tiver sido construída. A autenticidade é extremamente atraente, mas não requer que você se abra completamente logo no início. Ao ser seletivo com o que compartilha, você cria curiosidade e interesse genuíno, incentivando a outra pessoa a querer conhecê-lo melhor e descobrir mais sobre você aos poucos. 3. Mantenha-se ocupado e interessante. Uma das formas mais naturais de ser misterioso é ter uma vida própria rica e interessante. Homens que estão constantemente disponíveis ou que parecem não ter atividades além de tentar conquistar uma mulher rapidamente se tornam previsíveis e, muitas vezes, desinteressantes. Invista em você mesmo. Isso significa ter hobbies, paixões e objetivos que o mantenham ocupado. Quando você tem uma vida ativa e preenchida com interesses próprios, naturalmente parecerá mais interessante e enigmático. Além disso, ser ocupado de maneira genuína ajuda a não parecer desesperado ou carente, o que é um comportamento que pode afastar alguém. Além de manter sua própria vida interessante, ao falar sobre seus hobbies e atividades, você dá à mulher a oportunidade de ver que você tem outras coisas acontecendo e que sua atenção é valiosa. Isso aumenta a percepção de mistério, já que ela vai querer saber mais sobre como você passa seu tempo e o que o motiva. 4. Seja um bom ouvinte. O mistério não é apenas sobre o que você não revela, mas também sobre como você se envolve com a outra pessoa. Uma das qualidades mais atraentes que um homem pode ter é a capacidade de ouvir ativamente. Isso mostra que você está interessado genuinamente no que a outra pessoa tem a dizer e não está simplesmente esperando sua vez de falar. Ao ouvir atentamente e fazer perguntas abertas, você demonstra que valoriza as opiniões e sentimentos dela, sem necessariamente expor tudo sobre si mesmo. Isso cria uma dinâmica equilibrada e mantém o foco na outra pessoa, enquanto você permanece um pouco mais reservado sobre seus próprios pensamentos e experiências. Além disso, ser um bom ouvinte pode gerar um mistério natural. Quando você está focado em ouvir em vez de falar sobre si mesmo, a outra pessoa fica curiosa para saber mais sobre você. Isso cria um espaço para que ela continue investindo na interação,
buscando conhecer melhor suas perspectivas e opiniões. 5. Surpreenda sem exagerar. Um aspecto essencial do mistério é ser imprevisível de maneira sutil. Isso não significa mudar drasticamente seu comportamento ou agir de forma incoerente, mas sim adicionar pequenos elementos de surpresa às suas interações. Essas surpresas podem ser simples, como um elogio inesperado ou a sugestão de um encontro em um lugar incomum. Pequenos gestos como esses mantêm a relação interessante, destacando sua criatividade e espontaneidade, o que aumenta o interesse da outra pessoa. Contudo, é importante equilibrar a dose de surpresas. Elas devem ser naturais e moderadas, sem parecer que você está se esforçando demais para impressionar. A imprevisibilidade sutil cria uma atmosfera envolvente, mantendo o outro curioso e interessado, sem que suas ações soem forçadas ou artificiais. 6. Mantenha uma postura confiante e tranquila. Homens misteriosos geralmente têm uma aura de confiança e tranquilidade. Eles não se sentem pressionados a impressionar ou a agradar constantemente. Em vez disso, eles mantêm uma postura calma e segura, o que gera uma sensação de autossuficiência e controle sobre suas emoções. Quando você mantém essa calma e confiança, as mulheres tendem a perceber que você é alguém seguro de si, o que naturalmente aumenta o interesse. Essa confiança também transmite que você não está desesperado por atenção ou validação, o que é um sinal de autossuficiência emocional e, portanto, atraente. No entanto, essa confiança não deve ser confundida com arrogância. Ser confiante é saber o que você tem a oferecer sem precisar ostentar ou rebaixar os outros. A combinação de confiança com humildade cria uma atmosfera de mistério e respeito mútuo. 7. Revele seus sentimentos gradualmente. Outra maneira de manter o mistério é ser seletivo sobre quando e como você revela seus sentimentos. Isso não significa esconder como você se sente, mas sim evitar expressar tudo de uma vez, especialmente nas primeiras interações. Revelar seus sentimentos gradualmente permite que a outra pessoa sinta que está ganhando sua confiança e que suas emoções não estão sendo entregues de forma superficial. Isso cria uma profundidade no relacionamento, pois a outra pessoa perceberá que há mais camadas a serem descobertas. Uma dica importante é expressar afeto ou interesse de forma sutil, permitindo que esses sentimentos se desenvolvam de forma natural ao longo do tempo. Isso mantém o interesse e a atenção romântica vivos, ao mesmo tempo em que constrói um relacionamento de confiança. Ser misterioso é uma abordagem poderosa, mas precisa ser feita com autenticidade e respeito. Ao não revelar tudo de uma vez, você cria espaço para que a curiosidade e o interesse cresçam naturalmente. Isso não se trata de manipular ou jogar com as emoções da outra pessoa, mas sim de criar uma dinâmica de descoberta mútua que enriquece o relacionamento. O mistério gera intriga, e a intriga leva ao desejo de querer saber mais. No entanto, é fundamental lembrar que o verdadeiro segredo para ser misterioso e deixar uma mulher interessada está em ser autêntico, seletivo e genuíno. Ao cultivar seus próprios interesses, demonstrar confiança e ouvir com atenção, você naturalmente criará uma atmosfera de mistério sem precisar recorrer a jogos mentais ou manipulações. Ao adotar essas estratégias de forma saudável, você pode construir relacionamentos baseados no respeito, na curiosidade mútua e na conexão autêntica, mantendo o interesse a longo prazo e criando uma base sólida para uma relação saudável e duradoura. Gostou do conteúdo? Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para não perder mais dicas valiosas como essa. Ative as notificações e compartilhe com quem você acha que também pode se beneficiar. Até o próximo vídeo!